Boia que tá engolindo o jacu. O barulhinho que vocês estão ouvindo são os macacos ameaçando ela. A boca dela está aqui. Ela tá de ponta cabeça. Ah não, tem um bocão aberto engolindo. Agora falta pouco. De boia, acabando de engolir o jacu e os macacos desesperados aqui.
Agora sim. Escondeu a cabeça. Coisa acabando, falta só os pezinhos. Quase uma hora para engolir. Finalmente acabou de engolir o jacu.